Fala, rapaziada, tudo beleza com vocês? Aqui quem fala é o seu amigo Senna e hoje, galera, retornamos pro nosso maravilhoso Anime Lot Simulator. Isso mesmo, galera. Esse jogo, cara, que meu Deus do céu, eu tô muito viciado. Esse jogo tá muito bom, sério, galera, sério. Tá muito bom e muito divertido, cara. E você tem que estar jogando ele, galera, tá certo? Então, se você ainda não jogou, dá uma chance para esse jogo. Entra aí no linkzão que tá na descrição para você estar aí se divertindo, beleza? Aproveita também para deixar aquele teu like, já que você desceu aí para abrir na descrição. Deixa o teu likezão aí brabo e comenta aí o que tu acha do Anime Lot Simulator, tá bom? E fala aí o que você acha da próxima atualização, tá bom? E beleza, galera, desde o último vídeo, como vocês, né, assistiram aí, eu joguei bastante, girei, cara, demais. Eu entrei até no top global por conta de tantos giros que eu fiz aí. E com isso, galera, a gente tinha montado um time Full Secret aí do mundo de Demon Slayer, tá? Então esse time Full Secret de Demon Slayer, mano, consistiu, galera, com esse nosso personagemzinho aqui, tá bom? Beleza? E, cara, desta vez a gente vai estar testando juntos aqui o nosso maravilhoso personagem secret do mundo de One Piece. Isso mesmo, galera, o Luffy Gear 5. Esse personagem que você derrota ele, que ele é um boss, né? Então ele é o boss secret aqui, não é o boss secret, mas ele é o boss que aparece aqui no momento da lua. Então você pode ir ali, ó, e quando ele aparecer você tá matando e dropando aí a sua arma secret também, tá? E falando em arma secret, mano, já tem aí 2 dias que eu giro aleatório. Cara, giro não, né? Eu mato ali o último boss e até agora eu não ganhei nenhuma espada mítica deste mundo, cara. Que azar é esse, meu parceiro? Que azar é esse? Mas a gente vai conseguir logo, logo pegar a arma secret também daqui, tá? Mano, então vamos lá, gente. Pra você conseguir o Luffy, você tem que ficar girando aqui, né? E pra girar aqui, você precisa de 25 milhões. Eu girei pouco, galera. Não girei muito. Eu girei, eu acho, uns 300 bilhões aqui, tá? E conseguimos, então, aí pegar 2 Luffyzão brabo, poderoso, tá bom? Primeiramente, eu vou começar, galera, mostrando pra vocês aqui o Luffy, tá? Depois a gente fala com aquele outro personagem que está um pouquinho mais poderoso. Então vamos estar equipando aqui, galera, o Luffyzão pra vocês verem. Olha como o Luffy tá bonito, gente, sério. O personagem tá sensacional, mano. Olha que personagemzão aqui, lindo. Luffyzão Gear 5, meu parceiro. Respeita o tio Senna, hein? Que é isso, mano? E logo, logo, galera, eu quero um objetivo de colocar o meu time full dele, hein? Timezão full. E, cara, tá lindo demais. O chapéuzinho nas costas, meu Deus do céu. Tá lindo, galera. Sério, tá lindo demais, mano. Tá? Como vocês podem ver, o Luffy, galera, ele tá dando 6,8 aí de multiplicador. Então, só esses dois Luffyzão aí já tá dando aí mais de 13, galera, sério, mano, tá muito bom, meu parceiro. Esse Luffyzão aí tão absurdo de forte, tá, rapaziada? Vale muito a pena tá pegando ele. A gente vai montar logo, logo um time Full Secret aqui de One Piece, rapaziada. É isso mesmo, então aguarde aí. Meu objetivo é antes dessa próxima atualização, hein, que tá prevista, se eu não me engano, pro dia 23, mano, tá certo? Vai ser muito, muito louco. Beleza, galera, e falando agora com esse meu personagem que tá dando 10,6. Esse personagem, galera, é um personagem Shine. Isso mesmo. Lembra lá no último vídeo que eu peguei pra vocês aí, né? 10 personagens, né? A Secrets, galera, do mundo de Demon Slayer. Então, como esse nosso personagem, o Barba Branca, né? Shine, ele tá um pouquinho mais forte do que o nosso personagem Secret, o que é que eu pensei? Mano, eu vou fazer então aí um Fuse, mano. Não, né? Por que não fazer um Fusezão e transformar ele Shine? E aí eu fiz, galera. Fiz aí um fusezão e ele veio com 10,6 de multiplicador. Mano, ele tá muito forte, muito poderoso. Então é praticamente o dobro que você pode ver aqui, ó. Ele tá 5,3, ele vai pra 10,6, tá? Então, mano, o meu time atualmente, galera, nesse momento desse vídeo, está composto exatamente com essa, né, essa composição. Nós temos aí 3 Barba Negra. Não, no caso, Barba Branca, desculpa, galera. 3 Barba Branca, a Mythical Shine, né? Então vocês podem ver que os 3 estão Shine aí.
aí, temos um Secret Shine aqui também, e temos dois Secrets aqui do mundo de One Piece, tá? Então, essa composição, galera, faz com que eu dê, né, 228k aí a cada clique de Power, tá? Então, cara, é muito, muito bom, mano, sério, tá muito bom. E eu queria muito, galera, fazer um timezão agora, né, de Full Secret aqui deste mundo, que com certeza vou ficar um pouco mais poderoso. E, galera, também, mano, ó, como vocês podem ver, logo, logo a gente vai fazer a ascensão, tá? A ascensãozinha a gente vai pro próximo nível, que é mítico. E aqui, galera, a gente já vai dar 56. Então, praticamente, vai aumentar 12 de multiplicador a gente fazendo isso daqui. E, cara, vai ser muito, muito, mas muito útil pra gente, tá bom, rapaziada? Atualmente, eu tô com 83 bilhões aqui de força. E, manos, eu queria também aumentar um pouco mais aí o dano pra me matar o Barba Negra ali, galera, um pouquinho mais rápido. Então, pra fazer isso, no caso ali, ó, o Barba Negra é o último personagem, né, o boss aqui, digamos, deste mundo aqui de One Piece, tá? E, cara, pra mim, gente, eu acho que necessariamente eu preciso aumentar os meus poderes, né, minhas skills aqui. Eu só tô com uma lendária aqui deste mundo, eu queria muito tentar pegar a mítica. E aqui, hoje, a gente vai gastar esses 628 cristais. Isso mesmo, galera, 628 cristais eu vou estar gastando aqui com vocês, para ver se a gente consegue pegar a habilidade, né, a skill, habilidade mítica, galera, aqui do mundo de One Piece, tá? Então, eu acho que vale bastante a pena. Ó, galera, deu a nu, ficou de noite, a gente pode ver que o nosso personagem secret é exatamente, né, o personagem que drota aqui, ó, tá vendo? Ó, o tamanhozão dele aqui, galera. Meu Deus do céu, tá? Muito bom. Mano, depois eu tenho que matar eles porque, mano, eu não sei, velho, o que aconteceu, eu não consigo dropar a espada, nem a mítica, galera, nem a mítica zona aqui, eu não consigo ainda dropar, olha isso. Tá aqui, mano, não consigo dropar mítica, eu já matei bastante, tá, galera? Já matei bastante, pra falar a verdade. Então vamos lá, galera, vamos ver se a gente consegue. A gente consegue até que girar bastante, já que é 20 que a gente gasta e é 0,5% de chance, né? Então vamos lá, vamos ver se a gente consegue tá dropando aqui uma habilidade mítica aqui com vocês, né? Praticamente falta só ela pra gente pegar, não sei, acho que eu já peguei todos aqui desse mundo, tá, galera? Vamos ver se a gente só pega ele aqui, mano do céu. E a gente vai tá ficando com bastante fragmentos. Esses fragmentos aqui vão ser bem importantes, porque é bom que... Olha, pegamos outra, mano. Pegamos o... Caramba, lendária, gente. Tá próximo, mano. Tá próximo. Eu tô sentindo isso, galera. Tô sentindo isso. Só vem. Só vem, mítica. Só vem. Muitas pessoas giram com um giro, consegue ganhar. E o tio Senna não, né, mano? O tio Senna não tem habilidade... Não tem sorte pra poder tá ganhando um negócio desse aqui não, cara. Que é isso, rapaziada? Eu não sei se aquela poção que a gente usa, galera, de sorte influencia aqui, né? Mas eu acho que não, mano. Mas mesmo assim, a gente tá girando aqui. Vamos ver se a gente consegue. Oi, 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 oi! Manos do céu! A gente ganhou! Meu Deus, a mítica! É a mítica, galera! É a mítica, mano! Nem precisamos aí gastar todos os nossos cristais. Isso aí, galera, conseguimos ganhar a nossa habilidade mítica aqui, cara. Mano, eu nem ganhei ainda a habilidade épica, gente. Meu Deus, deixa eu girar mais uma vez aqui, gente. Vamos ver só se a gente consegue gastar... Vou gastar até 300, tá, galera? Ver se a gente consegue pegar a nossa habilidade aqui, ó. Vamos ver... Não, não veio. Mano, não vai vir, mano. A épica. Eu queria muito a épica pra coleção. Mas tudo bem, não veio. Não importa, né, galera? Não importa. O que importa pra gente é que a gente tem a mítica agora, tá? Então vamos desabilitar essa aqui, que era Dragon Blast. A gente desabilita ela, que ela só é 13, né? A nossa, ó, a nossa lendária, ela é 20, essa Electro Ball. E agora, galera, a gente tem a Sun Ball, que é 26, rapaziada. Manos do céu, que felicidade! Nossa primeira mítica, né? É a mítica aqui do mundo, né? Maravilhoso de One Piece, galera. Nice, mano, nice demais. Era isso que eu queria pra poder tá melhorando aqui e dar mais dano nos boss, galera. Porque é pra me matar mais rápido e ter mais chance, né? De drop. Aí, vamos fazer o seguinte, vamos ver se a gente consegue aqui atacar. Vamos atacar, eu acho que dá pra atacar o palhaço aqui, tá? Deixa eu ver ele aqui, ó. Vamos lá, vamos usar a habilidade. Meu Deus! Caramba do céu, galera, olha o tanto que tirou, mano. Tá, tem 21 mil, deixa eu usar essa daqui, vamos ver pra quanto é que ele vai, né?
Deixa eu ver aqui, ó. Vai pra 19, tá? Beleza. Deixa eu carregar de novo aqui a minha habilidadezinha. Não vou atacar, que é pra gente ver. Tá dando 19 trilhões a vida dele, né? Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos ver aí quanto é que vai dar. Vamos ver se ela vai descer pra quanto. Ela vai descer pra 17, mano. Tá muito bom, hein, rapaziada? Meu Deus, cara. Que habilidade boa, viu, rapaziada? Realmente, esse vídeo aqui foi muito bom, cara. Tivemos uma sorte gigante juntos aí em pegar a nossa habilidade zona maravilhosa, mítica, né? E além disso tudo, galera, mostrar pra vocês como tá a composição do meu time e maravilhosamente o Luffy, que é o personagem Secret, né? Aqui no mundo de One Piece, que tá muito bonito, cara. Olha essa aura dele, galera. Olha essa aura. E, mano, uma coisa que me chamou a atenção e eu nem tinha notado, como o tio Senna é lesado pra anotar as coisas. Mano, quando você transforma o teu personagem em personagem Shine, os olhos deles ficam brilhosos, né, mano? Olha, ele fica saindo fogo dos olhos dos personagens. Isso é sensacional, rapaziada. Sério, mano. Adorei, adorei mesmo. Então, olha aí. Vamos ver o nosso personagem aqui atacando, né? Auto-ataque aqui. E vamos destruir o nosso palhaço, tá, galera? Rapaz do céu, agora só faltava pegar a arma Secret aqui com vocês, mas claro, tenho que matar, galera, o Barba Negra pra poder tá pegando, né? Esse palhaço aqui, ele não dropa essa arma, tá bom? Ele não dropa, só dropa a mítica, né? Seria bom, né, mano, derrotar ele aqui com vocês e dropar essa mítica, hein? Ah, não veio, galera, que pena, cara, que não veio. Os caras que estão girando, beleza. Ah, vamos ver quantos fragmentos, estamos com 135. Cara, vamos encerrar o nosso vídeo, galera, transformando esses nossos fragmentos aí, mano, em gemas, no caso. Porque assim, eles tiveram a última atualização, eles corrigiram, né, esse problema, que tava tendo um probleminha lá na máquina e tal. Eles deram uma correção aí já, graças a Deus, então a gente já pode estar utilizando isso daqui pra encerrar e comprar, né, bastante gemas. Vamos guardar nossas gemas porque vai ter atualização, então, né, a gente já vai ter poupado. Fiquei feliz, mano, eu pensei que eu tenho que gastar muito, tá, galera? Então vamos lá, deixa eu converter aqui o máximo que eu consigo. Acho que não vai ser muito não, hein, rapaziada, ó. É, rapaziada, acho que eu... Deixa eu ver se eu consigo converter tudo de uma vez. É, foi pra 35. É, não foi tanto assim não, mas pelo menos a gente já tem um pouco mais, né? Pode ser que venha códigos novos e tudo mais. Se tiver um código novo, dá uma conferida aí, galera, na descrição, porque eu deixo tudo lá pra vocês, tá? Tanto o link do Discord, quanto o link do jogo, quanto os códigos também que já estão aí atualizados pra vocês, tá? Gente, muito obrigado você que assistiu esse vídeo até aqui. Eu espero muito que tenha gostado, mano. Se você gostou, deixa aquele teu like, porque você vai estar ajudando o nosso canal. Sério, ajuda demais, mano, demais mesmo. Então deixa aquele teu like e também se inscreve, tá? Pra você não perder nenhum vídeo como esse e de diversos outros que eu trago aqui no canal. Principalmente o próximo vai ser um time full Secret aí de One Piece, hein? Aguarde que o tio Senna vai voltar com muitas novidades. Pode ter certeza disso, beleza, rapaziada? Então, mano, muito obrigado. Vou deixar a playlist pra vocês estarem maratonando o Anime Lord Simulator aí no cantinho. Clica aí, maratona e venha se divertir aqui no canal do tio Senna. Muito obrigado e até o próximo vídeo, rapaziada. Fui!